Boa tarde, pessoal. Acho que estão colocando lá. É. Bom, é... minha proposta aqui, pessoal, não é muito é, indicar práticas ou maneiras específicas de trabalhar, mas é, convidar a trabalhar em algumas, algumas ferramentas de, de pensamento, que é basicamente o que eu, o que eu faço. A minha pesquisa, a né? pesquisa com... Uh, com a ideia de construção do ambiente urbano, ela já dura muitos anos, né? Quer dizer, até um pouco mais cedo, estava conversando com uma pessoa aqui perguntando, aí eu contei que eu era arquiteto de formação, fala, ah, mas você, você constrói, não, eu não construo, estou fora disso não trabalho. Na verdade, eu conto isso em geral porque se eu falar que eu, eu me considero ainda um arquiteto, as pessoas não gostam, né? acham estranho, porque eu não construo nenhum prédio, nada, né? Aí, mas como que ser arquiteto ainda, né? Porque eu estou preocupado com o ambiente urbano. Só que eu não acho que o caminho para construir esse ambiente urbano é construindo edifícios mais. Então eu vou falar sobre isso com vocês. Eu acho que quem já fala agora qual é a, a proposta aqui da palestra, é, e espero que a gente chegue à mesma conclusão no final dela, que é que, me parece, quem vai construir um ambiente urbano futuro são os designers de interação. Isso já está acontecendo. Ou seja, é, o, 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 o trabalho que vocês desempenham tem mais impacto na construção desse ambiente do que quem constrói ruas, estradas, e edifícios, e por aí vai. Tá? O que a gente tradicionalmente chama de cidade. Então, vou passar rapidamente aqui no, no que eu faço, ou fiz. Né? Então, quer dizer, eu falo que eu não sou arquiteto, mas eu tenho uma fissura e muito envolvimento com um projeto de objetos em si e como esses objetos constroem o, o ambiente que a gente pode viver. Né? Isso aqui são uma série de pesquisas uh, e, e objetos e projetos que eu desenvolvi ao longo dos anos. Uh, sempre relacionando a arquitetura móvel e a construção de um ambiente leve, ou seja, de baixo impacto ambiental. Tá? Então tem uma boa produção, vocês podem olhar no site, tem bastante coisa. Né? Enfim, é um dos últimos projetos que eu tive envolvido, que é do, do Pocket Car, é um, é um veículo urbano compacto uh, de alto desempenho. Uh, e a proposta dele tem muito a ver com o que eu vou falar agora. A proposta dele não é, a nossa proposta, quem desenvolveu o projeto, não é fazer o veículo funcionando na rua o mais cedo possível, até porque esse tipo de veículo que é perfeitamente compatível com nós, nosso corpo, é incompatível com a cidade que a gente construiu. Então, se a gente tentar andar com esse veículo nas ruas, a gente vai literalmente morrer, literalmente. O ambiente que a gente construiu é incompatível com isso. Esse tipo de veículo nada mais é do que uma tecnologia de bicicleta um pouco ampliada, um pouco sofisticada, mas é basicamente isso. Uh, só que se você anda desse jeito pelas ruas, você vai sofrer problemas. Né? Ou seja, quantas pessoas aqui já sofreram ou conhecem acidentes de bicicleta? Né? Ou seja, se relaciona isso com os acidentes de carro, você vê como a gente construiu um ambiente urbano nocivo para o ser humano. A gente fez isso, a gente passou 100 anos construindo esse ambiente. E agora está se tocando nesse problema. Tá? Uh, design de interação tem a ver com isso. Me parece que um dos, uma das condicionantes do design de interação é justamente entender melhor o que a gente faz. Tá, isso aqui é um, é um esquema que eu tentei montar mais recentemente. Eu trabalho com esse conceito há muito, muito tempo, que é, afinal de contas, o que, que nós fazemos? O que, que é design, né? E qual é a relação dele com outras áreas de conhecimento? Uh, a minha preocupação é a conclusão ali embaixo. Tá? Quem quiser ver depois, tem uma série de relações ali entre o que a gente considerava arte na Antiguidade, considerava ciência na Antiguidade, como é que isso foi mudando, como é que isso se foi sendo picado em pedacinhos, loteado, até que, no começo do século XIX, essas duas áreas de conhecimento engoliram para si e construíram essa forma de entender as coisas, divorciando um lado do outro, gerando uma situação bastante esquizofrênica que a gente vive hoje. E o design no meio do caminho tentando fazer essa costura de alguma maneira, não só o design, mas os arquitetos também, nem todos com consciência do que estão fazendo. Mas me parece que o mais interessante aqui é você chegar numa integração disso, Tem essa palavrinha meio desgastada, né? Holístico, hoje em dia isso é massagem, né? Ou algo assim, sei lá. Não quer dizer mais nada, holístico né mas o que quer? É o todo, né? tentar sair do detalhe entender o contexto que você está. Eu ia falar um pouco sobre ecologia, falando em massagem, falando sobre ecologia profunda, falar um pouquinho de quem trabalhou com ecologia e como é que a gente pode entender isso como interação. Tá? Então, é, a ideia de ecologia profunda foi proposta por esse filósofo é, é, norueguês, o E A ideia é que a gente não pode separar o ser humano da natureza. É a mesma coisa. Já começa a esquizofrenia aí, é uma coisa antiga, tá? Uh, ou seja, que está se falando de natureza, de design de interação, quer dizer, tem tudo a ver. É isso que é a questão, não é? Uh, Agora, uma outra uma outra questão: utilizar o termo ecologia para entender outras coisas que a gente tradicionalmente não usa ela para entender. Ser ecologia a gente tem de, tem, tenta entender a a a natureza, aquilo que é não humano, né? Agora, tem muita gente que usa o termo para tentar entender aquilo que nós fizemos mesmo, até mesmo a nossa própria natureza mais profunda. Então, o Bateson, né, ele tentou entender como a nossa mente é um processo ecológico, ela emerge da complexidade do nosso corpo. Né? Outros caras interessantes, como Vinge, um cara muito importante hoje em dia, o criador do conceito da singularidade tecnológica, ele propõe também a ideia de que é, como é que seriam mentes coletivas? Né? A ideia de inteligência coletiva é tão comum hoje em dia. De né? onde surgiu isso? Né? Tem, a ideia está na, na ideia de ecologia da mente, lá do Bateson, lá atrás. Uh, falando de ecologia de mídias, que é, um, é bastante estruturada, uma área bem conhecida, muito crítica, que tenta entender o ambiente que a gente vive, o ambiente que nós estamos agora, uh, que o arquiteto gosta de chamar de ambiente urbano, e eu gosto de chamar de ambiente de interação. Né? Esse ambiente, Segundo o McLuhan, né, essa pessoa, esse canadense aqui interessante, é, ele propunha a ideia de que a gente está imerso no ambiente de mídias. A gente está o tempo inteiro travando contato com n mídias diferentes: comunicação verbal, televisão, rádio, jornais, o que mais você possa imaginar que compõe esse nosso ambiente. Tá? É, o trabalho dele é, é amplo, na verdade começou antes dele continuou depois dele. Né? São nomes interessantes aí. Uh, e a última referência, que é o, o Deleuze e o Guattari, que eles trabalham com uma série de conceitos muito, muito inovadores. Muitos deles uh, ainda não não são tratados no cotidiano da gente ainda. Uh, alguns conceitos são muito utilizados no meio acadêmico, acabam tendo influências pelo no modo que a gente pensa de maneira muito indireta. Né? Uh, se a gente considera que boa parte do nosso modo de pensar ele é construído um pouco antigamente para outras gerações de pessoas e muitas delas filósofas e filósofos estrutura a maneira como o Estado funciona, como as leis acontecem, como a educação acontece. O que, é, o que acontece na filosofia uma época, pouco tempo depois começa a cortejar para a cotejar sociedade. Né? Ou seja, é muito isso aqui. É filosofia recente, a é década de 70 e 80. Né? E eles trabalhavam com a ideia de que nós estamos imersos também numa ecologia. Essa é uma ecologia complexa, uma ecologia que envolve tecnologia, envolve natureza, envolve computador, envolve construção civil, envolve iluminação, envolve tudo que vocês conseguem imaginar, construído nesse ambiente. Ou seja, naturalmente, está chegando uma coisa complicada para caramba, né, de uma escala que começa meio a soberbar a gente. Né, como é que a gente trabalha com isso? Uh, e aí, uma coisa interessante é entender esse conceito, né, essa, essa, essa complexidade toda, como algo organizado, algo que se auto-organiza. Isso é uma tendência epistemológica contemporânea. Entender a, a, a complexidade como algo que, se existe para nós, a gente percebe que ela existe, ela se auto-organizou, porque quando ela não se auto-organizou, em geral ela, não, ela passa despercebida. É a vaga do mar, é o vento, são coisas que a gente não entende. Não é? E sendo assim, ou seja, talvez não seja tão complicado lidar com essa complexidade. Talvez existam meios para lidar com isso. Não é? Uh, existe uma tendência à organização, realmente. A gente imagina que as coisas são muito fluidas, e vagas, estranhas, e os biólogos descobrem que, na verdade, existe uma tendência a uma organização mais regrada, meio que auto-organizada da própria natureza. Tá? E aí tem um conceito interessante: se isso é verdade, que a gente consegue localizar buracos nessa, nesse ambiente que a gente vive, que são ocupados pelos objetos que a gente reconhece. Então. Nessa ecologia de interação existem os tais nichos de interação. Então, o nicho de interação que eu tenho com o computador, o nicho de interação que eu aceito para o automóvel, para a cama onde eu durmo à noite, o copo de água que eu tomo, as pessoas que eu reconheço. Se a gente está, cada tipo de objeto ocupa um nicho que a gente cria na nossa cabeça. Não é? Legal. Para lidar com isso, então, como é que a gente lida com isso? A minha saída foi retomar uma abordagem de projeto. Relativamente antiga, que é o meta-design, e atualizar ela, colocar alguns elementos novos. Me parecia que ela já era muito interessante, mas havia algumas questões a serem trabalhadas. É, minha proposta foi reorganizar ela em quatro conjuntos de ferramenta. Não vou falar sobre isso agora, vou só levantar a questão, comentar que está disponível nas melhores lojas do ramo um livro interessante sobre o assunto, né? mas não, sem qualquer tipo de indução comercial aqui, fiquem à vontade. Uh, mas existe uma série de conceitos que eu tentei utilizar ali para entender como lidar com complexidade. Então, né? uh, maravilha. Resumindo, pessoal, o que seria meta design? Tá? Sempre perguntam para mim, é sempre difícil explicar isso num bate-papo, andando na rua. Como o Brian anotou ontem à noite, me perguntou o que era meta design. Aí eu comecei a explicar, aí o carro passou, eu vou deixar para lá. Né? Depois a gente fala. Então, o que seria meta design? Tá? Tem N excepções do termo. Não vou meter elas, vou ter a excepção que eu trabalho. É que eu trabalho tem relação com isso que vocês conhecem. Tá? Se o design trabalha com objetos, objeto gráfico, objeto do mobiliário, objeto urbano, objeto veículo, que é que seja, mas o design trabalha com processos. Então é como eu fabrico, como eu uso, como é que eu entendo, como é que circula, ou seja, são, são verbos né, e não substantivos. Tudo bem? No caso mais prosaico, seja, em termos de produto, no universo comercial, industrial, está lidando com produtos, né, tradicionalmente no design. No meta-design, trabalha com serviços. pequeno no parênteses, pessoal, esse textinho todo que está aqui é uma faz parte, vocês vão ver que isso vai aparecer várias vezes aqui na apresentação, São, é um outro nível de comunicação, é mais um convite a pensar. Isso aqui é muito mais uma apresentação do que está sendo, está em, em andamento aqui. Tá? Uh, em termos filosóficos, quem conhece um pouco a diferença entre ser e dever, quem não conhece, tudo bem, não tem problema nenhum. Não é o momento de eu explicar isso. Não, não é, senão eu vou passar uma hora e meia falando sobre filosofia aqui. Não, não é. É, mas não é tão difícil. Tá? Se o ser é estático, o devir é dinâmico. Começa por aí. Hã? Sendo assim, como é que eu trabalho? Como é que eu entendo o processo é, de criação de uma entidade nova nessa ecologia de interação? Como é que aparece um novo nicho de interação? E aí eu inverto um pouquinho, porque me parece que quando você começa a entender as coisas segundo o viés ecológico no sentido de ecologia cultural relacionada à ecologia tecnológica ecologia de informação uh, parece que as coisas se invertem de ponta cabeça então se tradicionalmente o designer tenta atender uma necessidade não sei viu eu acho que o designer começa reconhecendo possibilidades então você começa a reconhecer uma possibilidade tecnológica uma possibilidade de conformação de um tipo de tecnologia, e as pessoas imaginam uma maneira de relacionar isso com a cultura, com a sociedade, como foi a proposta do celular, super atabalhoada, super complicada. Gradualmente as pessoas começam a adotar aquilo, a aceitar no dia a dia, como algo que elas podem experimentar com. Vamos experimentar, eu aceito isso na minha vida, no regime de experimentação. Ela começa a cavocar um espaço aqui para poder caber essa nova ideia. Né? E à medida que ela vai se acostumando com aquilo, aquilo vai se disseminando, ela começa a mudar a maneira como ela vive em função da presença daquela entidade. Ela começa a mudar os hábitos dela em função daquela coisa. Até que ela está tão acostumada com aquilo, está tão habitual... Olha essa palavrinha aí, habitual. A gente habita a casa, né? A gente está habituado, o hábito, né? Ou seja, essas coisas que compõem o ambiente que a gente habita. Está né? tão habituado que a gente não consegue mais viver sem. Aí que virou necessidade. Ou seja, a gente fala em marketing que a gente cria necessidades, né? Me parece que sim. Agora não sei, eticamente, o que a gente está fazendo de vez em quando. Né? Uh, outro conceito interessante que eu desenvolvi, que tem essa relação com, uh, com filosofia também, que é como os objetos uh, se constituem no próprio universo criativo, ou seja... A gente concebe ele, a gente tenta transformar num projeto, a gente implementa o projeto, vê como ele circula pela sociedade, reavalia. Né? A gente conhece tão bem esse ciclo, né? Aqui tem só uma relação com filosofia contemporânea. E a gente cria muitos e muitos e muitos e muitos objetos, já hoje em dia também muitos e muitos serviços. E uh, a gente questiona bastante o tipo de realidade que a gente está imerso, ou seja, o que, que é para nós cada coisa. Então, está muito essa discussão a respeito do livro, é né? bem interessante isso. Então, tem pessoas que abraçam, né? a, adotam a ideia do, do livro digital e a gente que diz que, olha, não sei, talvez não. Né? Essa Está tá pegando fogo essa discussão aí. Só que essa discussão, acho que parece que tem a ver com um dos conceitos que eu queria frisar no, no, sobre o meta-design hoje, que é, é que a, a nossa ação criativa está vinculada à realidade que nós achamos que existe. E realidade nada mais é do que uma representação que a gente carrega na cabeça. Aquilo que existe, independente da nossa percepção, é o concreto. E é super difícil entender o concreto. A gente sempre cria representações mentais. E o meta-design, a primeira ação criativa nossa, é entender e manipular essas representações mentais. E depois a coisa anda a partir daí. A gente começa a trabalhar no resto. Não é? Então, o que é livro? O que é um livro? O que a palavra livro puxa na nossa cabeça? Dependendo da, da época histórica que você vive, livros são coisas diferentes. eu então, te falo muito a respeito do livro digital, o livro eletrônico, bom, de onde surgiu o hipertexto, que é a base da web? De onde surgiu isso? Surgiu de uma proposta de tentar reentender o que é o livro. E não é, aconteceu agora, isso está rodando há quase 50 anos, essa discussão. Virou implementada na web, a gente usa todo dia esse negócio, e de repente essa explosão a respeito do livro digital. Sendo que ele já está há um tempo aí. Eu sei que seria o um livro digital. Bom, imagina um livro conectado, um livro editável, um livro que a gente compartilha informação. Ah, é, já existe, é verdade, é web. Tá bom. Então, ou seja, o que que... ou seja, a gente está mais simulando o livro hoje em dia do que realmente saltando, meio sem medo, para uma nova realidade. Por quê? Porque a gente carrega na cabeça uma representação do que é livro. Legal. A mesma coisa acontece com a cidade, que é um ambiente no sentido mais palpável que a gente vive, né? Outra característica dessa realidade que a gente carrega na cabeça, essa representação que a gente carrega na cabeça, que ela também dita para nós, dita mesmo, tipo ditadura, não é? dita para nós aquilo que é possível e não é possível. Não é verdade? O ser humano pode voar? Pergunta há 150 anos fala, não, não pode, não existe. Se Deus quisesse, teria dado asas, não é isso? Maravilha, o ser humano pode voar hoje em dia? É fato é ridículo, é banal, não é? Com certeza. Ah, não, pera, o ser humano não voa, quem voa é o avião, o ser humano vai dentro. É, certamente, nosso ambiente mudou. O avião não existe sozinho, né? o avião existe acoplado a uma infraestrutura industrial de grande escala, uma infraestrutura de, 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 de pistas de pouso espalhadas pelo mundo inteiro, uma infraestrutura de coleta e distribuição de combustível. A realidade mudou. E a gente teve que mudar junto e, na verdade, mudou em diálogo, né? o tempo inteiro. É interessante, pessoal, que quando se pensa no futuro da cidade, tem uma imagem muito similar aqui. Não? Aquela imagem que a gente reconhece, para quem conhece, o rizoma, não é isso? A grama, a rede. Interessante, não é? E essa ideia está há muito tempo aí circulando bastante tempo. Isso aqui é um projeto do final da década de 50 chamado Nova Babilônia. Que é a imaginação dos arquitetos tentando vislumbrar o que seria a cidade do futuro. E a imagem que vinha para eles era uma rede, uma rede global de circulação das pessoas, circulação de bens de consumo, circulação de informação, por aí vai. Legal, então chegamos à questão principal aqui, que é: me parece que a grande ferramenta para a composição do ambiente urbano futuro é o design. O design, na sua acepção mais ampla, né, os vários designs. Mas, se eu fosse dizer qual deles, ou seja, se há uma área especializada dentro dessa turma toda que teria mais impacto, seria o design de interação. E por quê? Porque se a gente souber manipular a maneira como circula a informação pela sociedade, não é um pouco isso que o design de informação faz? Essa manipulação, esse controle do modo como a informação circula, né? a gente tem um tremendo poder para alterar isso aqui. As categorias com que a gente pensa. Esse é outro nome mais filosófico para descrever aquelas buraquinhas que a gente tem na cabeça para encaixar coisas. Não é? Legal. Isso aqui, tradicionalmente, é a imagem que o arquiteto gosta de mostrar de uma cidade. Não é a Paris, reformada pelo Hausmann, meados do século XIX. Grandes rasgos urbanos, um custo social, econômico, ambiental gigantesco para criar bem-estar. Essa que é a ideia. Eu, eu construo a cidade. No sentido de empilhar tijolos ou então arrancar tijolos para criar bem-estar. É? Mas vamos olhar o outro lado dessa história, o outro lado da construção do nosso ambiente. Se o ambiente que a gente vive não é só a parede, prédio, tijolo, mas também a infraestrutura industrial, vamos olhar para um dos aspectos da infraestrutura industrial. Todo mundo conhece a lei de Moore, não conhece? Aquela tendência à, à duplicação, mais ou menos a cada um ano e meio, dois anos, do poder de processamento na verdade, um número de transistores dentro de um componente. Isso aqui é uma escala logarítmica, que é uma coisa meio maluca, né? quer dizer, a gente está lidando ali com 2 bilhões de componentes por dispositivo. Não é? Inversamente, o custo disso também cai, numa taxa similar, ao ponto de ser barato demais para medir, não é isso que se diz em termos de marketing? Não é? não é que não custa nada, é tão barato que vale mais a pena ser dado do que cobrar por aquilo. Mas o motivo é para pensar em serviços e não em produto, né? E Raramente hoje em dia a gente consome algum dispositivo eletrônico sem estar acoplado a algum serviço. Porque senão não seria lucrativo. Não é? Legal, mas tem uma outra lei que nem todo mundo conhece, que ela também ela foi divulgada há pouco tempo, que é a tendência ao aumento brutal da eficiência energética dos dispositivos eletrônicos. Qualquer laptop aqui, pessoal, se ele estivesse rodando com o nível de eficiência energética de 30 anos atrás, essa sala estaria pegando fogo. Pela tanta energia que está passando por aqui. Não seria possível ter um laptop, não porque pelo tamanho, mas pelo fluxo de energia que estaria ali. Não teria como ter tempo de ter ligado na tomada. E olha que tomada, essa é aquelas de 220. Assim, né? Não é verdade hoje em dia mais. Ou seja, a tendência à queda de consumo energético por processamento, ou seja, por desempenho matemático, é, é brutal. Significa o quê? É legal? Nossa, que coisa técnica, né? um engenheiro falando, né? não era arquiteto, quem é esse cara? Né? É... Porque, na verdade, pessoal, tem um aspecto importante aí. É porque computador... Tende a ser cada vez menor, cada vez menos perceptivo no nosso, nosso ambiente. E esse computador parece que, já é interessante, a gente tem um pouco esse medo, né, de ficar parecendo que a gente é muito geek, né, muito micreiro, muito ligado à computação. Mas a mudança nisso causa mudanças grandes no ambiente que a gente vive, né? Principalmente nessa relação numérica, né? N usuários, né, usando um computador, um usuário para um computador um usuário para alguns é o que a gente está vivendo hoje, né? Alguns que se imagina é um usuário para não sei quantos perdi a conta é o famoso co conceito da computação bícola e aí o que acontece nesse momento não sabe muito bem tem n, n possibilidades, né? A gente começar a jogar é, computadores fora como já acontece seria descarte é o um processo de produção industrial não muito bem integrado, disso tudo, ou, se a gente tiver consciência, pensar essa integração de N maneiras diferentes. Mas isso é um problema que talvez não esteja a nosso alcance nesse momento. Uh, outra possibilidade também é que a gente comece a encarar computador como algo que se compra desse jeito. Viver 3 kg de computador. Né? Porque vai é ser tão pequeno e tão barato que você... E como é que você vai interagir com isso? Aí a questão toda é a interação. Como é que eu interajo com esse monte de computadores que vão ter? É? Tem gente que imagina futuros e que você passa debaixo de um chuveiro, um monte de computador cai no seu corpo e você. E aí, como é que você interage com esse monte de computador? Eles vão estar lá, e aí? Não é? O que, que eles fazem? O que a gente está vendo agora no começo desse processo é a banalização total da eletrônica. Se eletrônica era uma coisa que exigia uma infraestrutura ur é, é, urbana e também industrial muito grande, muito extensa, muitas pessoas, equipamentos de grande porte, hoje em dia isso pode ser desempenhado por equipes de, sei lá, 15 pessoas. 20 pessoas, 5 pessoas, quem conhece a história de cada desse produto sabe disso. Né? Quem não conhece, pesquisa um pouquinho, Você anota esses nomes, vale a pena. São histórias, as três, muito interessantes. Isso aqui é um projeto brasileiro, né? quem não conhece, não é um celular de três, quatro botões, né? sem tela. Outra coisa que esse monte de computadores pode fazer, esses computadores que a gente vai tomar banho neles, provavelmente, uh, é dar conta de processos de extrema complexidade coisa que hoje em dia a gente fala bom isso não tem como fazer isso é impossível não existe isso não é possível bom isso é possível dependendo como você gerencia isso sendo possível que realidade é essa que emerge né? cruzamento sem farol imagina coisas prosaicas a pessoa não tem falado é muito profundo né? legal e a gente volta a uma questão super importante aí me parece pelo menos que é entender a computação então como uma parte do ambiente urbano e não mais tanto como uma ferramenta para realizar algo Claro, ele continua com esse papel, né? uma ferramenta de comunicação, uma ferramenta de produção, por aí vai. Mas vamos entender como uma espécie de camada, que vai ser mais uma camada que está se sobrepondo ao ambiente urbano. A gente pode encarar ela como uma camada de infraestrutura, gerenciando transportes, energia, automação de toda sorte. A gente pode entender uma coisa que já nos interessa, claro, como interação, interação social, promover produtividade, viabilizar processos com a corporação, é, reinventar organizações. Não está acontecendo isso. Ou então só a gente entender coisas mais prosaicas, mais pessoais, talvez como o homem interage com o ambiente local dele, né? Quer dizer, trabalhar em automação de outro jeito, a chamada Calm technology, né? Quer dizer, a interação que aparece quando é necessária, só. Legal. Tudo isso me parece ter a ver com design de interação, principalmente a partir daqui para baixo. Mas eu queria convidar vocês a pensar sobre isso aqui. Como design de interação pode mudar isso aqui? Pode mudar o que a gente chama de realidade? Esse termo aqui, pessoal, realidade consensual, está cada vez mais ganhando peso nas pesquisas acadêmicas, nas especulações futuras, que é, realidade não é uma coisa dada, é uma coisa que você aprende, você desenvolve, você manipula, você controla, ou não, você é controlado por. E, é, e ela é sempre consensual, quer dizer, eu tenho a minha realidade, você tem a sua, mas se a gente está junto, vivendo junto, a gente cria, negocia uma realidade consensual. Como que a gente manipula isso? Você pode isso conscientemente, o Meta design me parece que é uma ferramenta boa para fazer isso. Tá? Ou você pode fazer inconscientemente, simplesmente manipulando os canais de comunicação que, que vocês manipulam diariamente. Tá? E as duas coisas interligadas me parecem ser uma coisa bem interessante. Ou seja, com consciência, mas também com uma vida prática bastante engajada. Né? Legal. Então, vamos falar sobre essas realidades consensuais que estão emergindo. Né? Se a gente falasse de telefonia celular. Há 30 anos atrás, certamente seria vista como luxo e como uma coisa experimental, uma coisa distante do dia a dia, imagina. Se a gente fala de telefonia celular hoje em dia, a gente fala a respeito de banal, de algo banal, similar a, sei lá, privada no banheiro, então tênis, tênis, coisa que a gente solta no canto. Né? Não, tem o meu celular especial, o meu smartphone. Mas, mesmo assim, né? mesmo que não seja uma coisa muito preciosa, né? é um objeto banalizado. Como assim? Banalizado quanto? Isso aqui é a tendência, tendência não, é a leitura do crescimento. Uh, uh, de usos de canais diferentes de acesso à tecnologia digital, sistemas de comunicação digital. Essa curva acelerada aqui é o celular. Essa curva verde é isso mesmo. Essa curva verde aqui é a linha fixa de telefone. Né? Agora, a adoção de telefone celular no mundo. Né? Países desenvolvidos, países em desenvolvimento, países subdesenvolvidos ou. Enfim, o mundo inteiro, perdão, o mundo inteiro no meio. Isso é porcentagem, né? ou seja, alguns países com 115% da população, 115% não é mais que um, né? então, ou seja, tem excedente de 15%, ou seja, tem muita gente com dois ou três celulares. Não é? Isso aqui também é a proporção da população mundial que está usando, ou seja, a fatia vermelha é o mundo em desenvolvimento, não é? o que a gente chamaria antigamente de terceiro mundo. Não é? E o azulzinho seria os países já desenvolvidos. Houve uma completa inversão em 10 anos. Ou seja, que terceiro mundo é esse que está todo mundo conectado o tempo inteiro? Calma, conectado de que jeito? Que tipo de meios de interação estão disponíveis? Bom, vamos colocar de outra forma. Que meios de interação foram disponibilizados? Mas quem poderia ter disponibilizado? Quem poderia ter desenvolvido novos meios de interação? Todos nós aqui. Estão percebendo o nosso papel? Como reentender esses meios de interação? Ou seja, se é limitado? De que maneira é limitada? Bom, isso aqui é a cobertura em 2009, se não me engano, tão pequenininho aqui, é 2009. GSM global. Vocês vão perceber que existe ali uma. uma onde está em branco, é uma área ou desértica ou tem outro protocolo que não é o GSM em ação. É meio chocante isso, não é, é o mundo inteiro coberto. Dez anos. Se é assim. Vamos tentar entender uma outra coisa então. Se o meta-design trabalha com, não com objetos, mas sim com processos, como é que se aplica isso à cidade? A cidade é um local, vamos encarar o local como objeto. Né? Será que a gente pode entender a cidade como um processo? Um processo de interação, um processo de contato? O que é a cidade, pessoal? Vamos pensar, a cidade não é um suporte para a comunidade acontecer? Então, dependendo de que comunidade for essa, a cidade vai ter que mudar, ou se ela não muda, ela vira obstáculo? Isso está isso acontecendo já. Por outro lado, que se, vamos já ampliar a ideia de cidade, que é um pouco essa a proposta que eu faço, a cidade não local. Que cidade é essa que não tem exatamente local geográfico? Se, se a cidade, vamos entender a cidade como comunidade, que cidade é essa que está no mundo inteiro ao mesmo tempo? Em vários locais ao mesmo tempo. Em urbanismo, o pessoal gosta de usar o seguinte termo: né? que se você vai em São Paulo, você anda em linha reta ali, você encontra uma Calcutá, depois você passa por Beverly Hills. De repente você entra em Nova Delhi, talvez depois você salta para a Riviera Francesa. Por quê? Você passa por bairros que são os indicadores sociais são exatamente iguais aos outros países. Ou seja, você tem várias realidades diferentes no mesmo ambiente urbano. Como é que isso foi possível? Como é que isso pode acontecer? Primeiro, porque na verdade meios não locais de interação estão disponíveis há muito tempo. Quando eu entro num carro e viajo 10 quilômetros, eu ignoro o caminho, não é? Quase que tudo é feito para você ignorar o caminho, é só uma espera. É como se você fosse fazer uma ligação telefônica, fosse fazer uma chamada de Skype, tivesse que esperar 20 minutos, ou uma hora, ou 10 horas. Não é mais ou menos isso? Você... Ah, claro, o nível de interação é muito maior, a linguagem corporal, escambau, né? não é só uma ligação telefônica. Mas é um pouco isso, né? o transporte motorizado já estava fazendo isso, a telefonia ajudou a fazer isso, o telefone ajudou... a televisão ajudou a fazer isso. À medida que a telecomunicação passa a ser uma coisa que eu carrego no bolso e é minha, eu me comunico com o que eu quero, da forma como eu quiser, limitado por aquilo que me é disponibilizado como meio de interação, ou seja, os produtos de design de interação, é esse o conduite, não é? esse é o canal. Ou seja, que cidade é essa que está surgindo? À medida que eu vou me descolando cada vez mais dos locais. Faz uns 40 anos que os urbanistas estão desesperados com a perda de pertinência do local. O local não importa mais nada. O local se adapta, você monta, você faz, você transforma ele para ele desempenhar a tarefa que você precisa. Enfim, é uma questão. E, mas mesmo assim, uma coisa interessante, a gente continua vivendo em algum lugar. Né? Eu estou aqui agora. Né? Se a gente não for desvincular corpo e alma, aí é já outro papo. Né? Eu estou aqui agora. Portanto, eu estou aqui, meu celular está comigo, e se eu quiser... Ver a Torre Eiffel de frente, eu vou ter que ir para a França, inevitavelmente. Se eu quiser conviver com uma pessoa que está vivendo, por acaso, em outro local geográfico, eu vou ter que ir até lá, inevitavelmente. Se a gente continua vivendo em algum local, só que a gente não está mais parado. Fala-se muito de uma nomadização da população mundial por causa da telecomunicação pessoal. A sua identidade está no seu bolso, não está mais no seu endereço. Legalmente, a nossa identidade estava no nosso endereço até mais ou menos a década de 50 do século XX. À medida que os meios de documentação foram evoluindo foram se informatizando, a nossa identidade passou a ser um número que é localizável por telecomunicação em qualquer lugar que você se encontre. Você vai cruzar uma fronteira, o cara, ou oh, você é tal pessoa, né? Não hum, sei, está procurado pela polícia, etc. Ou não, pode passar, está livre. Ou seja, onde está a sua identidade do ponto de vista do estatuto, do Estado? A sua identidade estava no endereço, antigamente ia na sua casa, e se você não estivesse lá, era um problema isso. A gente não chegou a viver isso, acho que pouquíssimas pessoas viveram isso. Isso aconteceu até há pouco tempo. Não? Estão me ouvindo? Legal, então que ambiente é esse? Isso aqui é um trabalho interessante de um, de, um, de um artista plástico. Se não me engano, ele é alemão, Eric Fischer. Que ele plotou aí é, é, tweetadas e fotos do Flickr. O Twitter é azul e o Flickr é laranja, onde sobrepõe e fica branco. Não tem nenhuma outra informação geográfica aí. Não tem nenhuma fronteira, nenhuma estrada, nada. Só tem a tweetada, ou se Vocês veem que emerge alguma coisa. Vocês reconhecem esses lugares, você não reconhece? Dá para perceber onde é que tem mais Twitter, onde tem mais tweetada, onde tem mais flicada, digamos assim. Vai? Dá para ver? Interessante a discrepância, né? Agora, esse aqui é interessante. Não sei quantos paulistas tem na plateia, aí. Tem quantos mais ou menos? Ah, tem uma galera. Vocês reconhecem alguma coisa aqui? Dá pra... Bom, é São Paulo, tá pessoal? Ali é a Avenida Paulista. que assim. Isso aqui é Ibirapuera. Isso aqui é o centro. Aqui está a Marginal Tietê. A Marginal Pinheiros por aqui mais ou menos. Assim. Isso aqui seria o Parque do Estado. Você vê onde tem coisa para tirar foto, aparece. Né? E Twitter bombando. Enfim, isso aqui é o trabalho dele interessante, em São Paulo também, que é a diferença entre turistas e locais. Eu não me lembro agora o código, mas são cores diferentes para turistas e cores diferentes para locais. De novo, nesse caso também está traçado o sistema viário ali, né, mas algo emerge, né, uma informação aparece aí. Então, me parece que aqui a gente tem um mapa urbano, pessoal. Que é bem diferente do que a gente está acostumado. Não né? Vamos para outro nível agora, pessoal. Isso aqui é o crescimento da cidade de São Paulo, região metropolitana de São Paulo, entre 62 e 2001. Dá para notar uma aceleração bastante grande, né? E aqui, pessoal, a gente está começando a notar uma, um fenômeno global que é a tendência a uma coisa chamada macrometrópole. O que é a macrometrópole? É, isso aqui seria São Paulo. Isso aqui é o Vale do Paraíba que vai para o Rio de Janeiro. Isso aqui é a linha da Dutra, basicamente. Campinas, região de Sorocaba, Itu, Indaiatuba, está por aqui. Isso aqui, hoje em dia, já é considerado, do ponto de vista logístico, pelas empresas, como uma unidade. É uma cidade, que tem 400 quilômetros de extensão. E pessoas moram aqui e trabalham aqui, ou vice-versa, e tem, tem de tudo. É encarado como um único ambiente urbano. E esse ambiente urbano é realmente grande. Ele se estende até quase o Rio de Janeiro. Aqui tem uma quebra nessa região, mais ou menos, mas muito próximo. Opa. Certo? Isso aqui é o estado de São Paulo inteiro, dá para dar uma ideia. Agora, há muito tempo, pessoal, se propõe aí no, nos Estados Unidos uma integração dessas grandes regiões ali. Engraçado é que elas tinham uns nomes divertidos. Essa região aqui era chamada na década de 70 de Boswash, que é de Boston até Washington. Ou então San La -Lay. Não sei se os americanos aqui conhecem San Ley -La Vai de São Francisco até San Diego. Sanglação, perdão, san que era um nome tentando criar uma identidade para essas macro -cidades. Agora está na cara que essas macro não seriam possíveis sem telecomunicação e sem meios de interação banalizados para telecomunicação, ou seja, o que a gente chamaria no léxico do design de interação, interfaces amigáveis, acessíveis. Algo está acontecendo, não é? E aí a última parte que eu vou falar agora é a respeito de que se é ou não pertinente e qual é o impacto que isso tem na sociedade como um todo, não só como oportunidade de trabalho para o design de interação, ou uma oportunidade de ter ter impacto é, de interesse social. Quem tem esse tipo de consciência ou desenvolveu esse tipo de consciência, o seu trabalho pode ter causar benefícios para a sociedade, ou seja, não tanto não só mercado ou só benefício para a sociedade, mas será que isso realmente é pertinente, é, é importante? É uma última coisa importante aqui. Que é a diferença entre isso e isso. Por que é que todo dia eu vou trabalhar? Todo dia eu vou para o trabalho? Quando a gente discute mobilidade urbana, a primeira coisa que muita gente consciente diz é vamos mudar a maneira que eu gerencio o espaço de trabalho. Vou deixar o cara em casa trabalhando. E ele que se comunique por teleconferência. Isso dá um jeito. Sendo que a comunicação interpessoal absolutamente necessária no dia a dia, na maior parte dos espaços de trabalho, se não for uma indústria, é quase que nula. Isso é uma indústria ou comércio? Né? Mas mesmo o comércio está mudando rapidamente. Ou seja, se na década de 60 estavam prevendo que as cidades iam explodir, literalmente se fragmentar em milhões de pedaços, por causa da televisão, imaginava-se sistemas de serviço, é, sistema fechado de televisão, para trabalhar com o meu colega de trabalho. Câmera aqui, câmera lá, duas televisões. Bom, isso virou realidade, mas não é tecnologicamente o que a gente imaginava que ia ser. Não aconteceu isso na década de 60, nem na década de 70, mas está acontecendo algo hoje em dia, né? muito rapidamente. Isso aqui é complicado, claro. Um dos, dos é, elementos do metadesign é trabalhar com diagramas. Uh, isso aqui é um diagrama é, que está fundamentando o trabalho do meu próximo livro, que é chamado Cidade Distribuída. É entender a cidade como um processo e um processo que é criado pelo design de interação, não pelo urbanismo nem pela arquitetura. Uh. Agora vamos simplificar isso aí. Ou seja, a gente está falando a respeito de uma mudança de paradigma da urbanidade. A gente projetou cidades que tinham, sob esse paradigma, centralizado. Aprendemos na porrada, literalmente, a fazer cidades assim. Está difícil, mas está começando a acontecer. O pessoal fala de uma cidade descentralizada ou uma cidade compacta. Por que compacta? Não porque ela é pequena, mas porque você encontra, num raio de um quilômetro, todos os serviços necessários para sua vida. Mesmo que você esteja dentro de São Paulo. Ou seja, você se desloca pouco, você onera pouco o ambiente. Urbano, o ambiente não é? Agora. Está começando a emergir gradualmente o paradigma distribuído, que é o quê? A energia é local, o alimento é local, o trabalho é local. Eu vou mais longe quando eu quero, quando é necessário, para fazer turismo, para encontrar, para fazer um simpósio. Aí faz sentido viajar. Viajar todo dia, 50 km, voltar, todo dia. E voltar, e voltar para dar um oi no escritório. E aí, está tudo bem? Alguém já passou por isso? É uma loucura, não é? Para quê? Não é? E acontece, são vários paradigmas urbanos diferentes que foram sendo superados gradualmente, e me parece que esse paradigma está começando a aparecer, começando a se revelar. Hã? E, de maneira muito simples, a nossa grande questão é essa: como a gente encara, ou seja, o que é real para nós em termos sociais, culturais, tecnológicos, tudo tem que ser assim? Pessoal, se vocês fizerem uma autoanálise aí do modo como você pensa, você vai perceber quantas vezes você considera que o mundo tem que ser assim? Não, tem que centralizar. Porque se não centralizar, as coisas não funcionam. Tem que ter, não? Tem que ter uma centralização aí. Não vou nem dar exemplos. Vocês conseguem depois. De vez em quando a gente aceita até fazer isso, né? A gente delega, a gente reestrutura, n coisas diferentes que a gente pode aplicar esse, essa forma de entender. E como a gente adoraria fazer isso, a gente diz que faz, nossa colaboração, né? Mas como dizem, não acontece. Okay? Lembrando que nada é exclusivo, na verdade, a gente tende a ter uma sobreposição de paradigmas diferentes, assim como a gente continua andando de trem trem é uma tecnologia do início do século XIX continua funcionando. Não é? É, a gente também não vai abandonar o que a gente está vivendo hoje instantaneamente, é um processo gradual de mudança. E não há nunca uma superação, há uma sobreposição. Coisas novas vão surgindo, vão sobrepondo, e aquilo que perde o significado meio que vai caindo pelos lados. Vocês conseguem imaginar isso? É difícil, né? porque eu estou falando de coisas meio de outra escala. Né? Eu vou terminar aqui só com uma, uma provocação para vocês, aí, a quantidade de ações com as quais vocês podem se envolver, tanto no universo comercial quanto no universo, digamos, ativista. Tá? Uh, e aí você vou em duas escalas: serviços de macro escala e serviços de micro escala. Tá? Aqui tem alguns exemplos. Se o Google Maps é um serviço de macro escala, ou seja, é uma integração muito grande. De muitos sistemas diferentes, o que, que seriam guias turísticos, localizados, pertinentes para a situação local concreta? Se o sistema de distribuição de gasolina é um macro -serviço, como é a gente entende que esse tipo de coisa muda se eu mudo isso? Mesma coisa? Dá para entender? Ok? Muito obrigado, pessoal.